Estou finalizando agora a Capela do Santíssimo da Comunidade de São Francisco de Assis, na cidade de Três Rios, paróquia de São Sebastião. Aqui fiz a imagem do Cristo como Pantocrato, que quer dizer Senhor do Universo. A inspiração é bizantina e grega. Abaixo temos a presença de dois anjos ajoelhados no sentido de adoração. Nesse espaço central será colocado o sacrário. Aqui à direita temos a imagem de Santa Clara. E do lado contrário nós temos a presença da imagem de São Francisco de Assis, ajoelhado também contemplando ao Cristo que está aqui à frente. Os arcos aqui presentes fazem memória da arte gótica, que é a arte contemporânea de São Francisco, ao mesmo tempo que as cores, como o creme e marrom, recordam também a Basílica de Assis. E o azul, presente no fundo das composições, vem resgatar o aspecto da natureza presente na espiritualidade franciscana. E aqui, fora da capela, foi feita a estilização de dois anjos. Muito obrigado pela atenção de vocês. Vamos continuando aqui e até logo. Action estin os alitos, macares in setinte otocum, tenai macariston, que pana momiton, que mitera tuteu imon, titimi oteran ton heruvim, quem duxoteran as ingritos ton serafim, tinha de aftoros teologon.